pessoal, eu estou aqui com mais um vídeo aqui feito especialmente para você que assiste o canal Edivan Lustosa Nordestino. E você que ainda não é inscrito no canal, assiste nossos vídeos e ainda não é inscrito no canal, não deixe de se inscrever no canal. Se inscreva no canal para o canal, que o canal cresce cada vez mais. A gente agradece demais quando você se inscreve. Inclusive nós passamos agora de 7.000 inscritos, a gente deixa aqui o nosso agradecimento boa, a cada um, viu? Agora há pouquinho, né? Agora há pouco. Pois é, isso é muito bom, graças a Deus, a gente agradece a todas as pessoas que estão se inscrevendo, que são inscritos no canal. E quem assiste os vídeos e não é inscrito, não deixe de se inscrever, não paga nada, né? Não é, Mayara? É. Não paga nada. E hoje aqui nós estamos num momento especial. Estamos com algumas pessoas aqui na nossa casa, aqui na Mayara, aqui na propriedade. As pessoas amigas que vieram diretamente de Esperantina, não é? Vamos Esperantina aqui no Piauí. Vamos aqui apresentar a nossa amiga Socorro. Olá, do canal Vida na Roça com a Socorro. Estamos aqui com a dona Terezinha do canal TV Terezinha Viva a Vida, é só alegria, pessoal. Não deixe de se inscrever. Inscreva aí no canal do amigo Edivan Lustosa, nordestino. Representa todo o Nordeste, é nós tudo aqui junto. Tudo junto e misturado. Estamos aqui com a Márcia, a esposa do Chico Museu. Todos, sim. Estamos aqui com a dona Lina, mãe do Chico Museu. Boa noite para todos inscritos. Quem não ser inscrito, que se inscreva, que a luta é boa. E é verdade. Os amigos é melhor, que o pessoal, muito acolhedor, muito humilde. Beleza, estou gostando muito. Aí aqui nós temos a Dani, filha do Chico Museu, da Márcia, aqui, que também está conosco. Estamos aqui com a tia Nena, né? Que está vindo de longe, está aqui prestigiando também, conhecendo aqui a propriedade. Sejam bem-vindas todas vocês. Nós que agradecemos. Nós que agradecemos. E as demais pessoas que também estão aqui, que estão ali em off, né? Pessoal, aí vocês estão vendo aqui essa fogueira aqui, que já está sendo consumida aqui pelo fogo. É porque essa noite aqui é uma homenagem que a gente fez essa fogueira aqui, uma homenagem ao Nordeste, né, que tem as tradições nordestinas, né? Tem aqui a gente, geralmente na região, a gente costuma fazer a fogueira de Santo Antônio, de São João e São Pedro. E essa fogueira aqui, ela é homenagem a esses três guerreiros, né? Guerreiros santos, não é isso? E aí, moçada? O que vocês... Só alegria. O que vocês estão achando, Mayara? Você fala um pouco aí das tradições nordestinas, das fogueiras. Quando a gente soube que elas viriam aqui para a nossa casa, né? No primeiro momento eu disse logo para o Edivan para pedir para fazer essa fogueira, né? Algo simbólico assim, que é da tradição nordestina, para a gente celebrar esses santos. E para a gente ter esse momento aqui de aproximação, de animação. E a gente sabe que todos esses momentos aqui, eles fazem com que as amizades sejam fortalecidas. E a gente aqui, em nome aqui da nossa família, a gente quer deixar aqui novamente o nosso agradecimento a essas grandes mulheres. Obrigada. E as demais pessoas que estão aqui, por ter vindo aqui conhecer e visitar novamente aqui a nossa propriedade. A gente fica muito feliz com a presença de todas vocês. Nós também agradecemos, né? A gente agradece, é a primeira vez que estou por aqui, simplesmente estou amando. Vim para voltar à tarde, acabei ficando pro outro dia, gente. E a gente agradece. Eu agradeço demais pelo convite, Edivan, Mayara. Estou amando. Muito obrigado pelo convite e espero que em breve dê tudo certo, vocês visitar lá o meu cantinho também. O convite está sendo feito. A dona Terezinha também está vindo de longe. Isso. Tá gostando? Demais, muito bom, rapaz. Só não consegui pegar aquele peixe, a massa pegou, mas valeu tudo de bom. Foi, né? Só sucesso, pessoal. O lazer é bacana mesmo. Tô amando mesmo o local, bacana mesmo. A Márcia hoje foi a você já pescadora. vão poder ver aí depois aí também nos vídeos aí. Que a Márcia, a esposa do Chico Museu, foi... que pegou um peixe. Foi o panga, peixe panga, pegou de anzol. E aí, Márcia, você já comeu aquele peixão que você pegou? Sim, ainda agora há pouco? Comemos aqui na janta, né? Na janta, né? Foi lá mesmo. Ah, foi lá mesmo? Foi na brasa.
E aí, como é que foi o gosto? É saboroso mesmo ou não? Muito bom. Muito bom, né? Delicioso. É isso aí, rapaz, pois é. Aí assim, Edvan, E a sensação é melhor quando você pega, né? É. Apesar que eu foi a primeira vez, né? Mas eu gostei muito. Amanhã nós vamos de novo, né, Tereza? Então vamos cedo. Talvez amanhã eu realize meu sonho. Dona Márcia, depois de 20 anos tentar pegar, o dia Sim, amanhã foi, todo, exatamente. Desde de manhã que tava tentando, ninguém conseguia. Pra pegar a carga. Isso, pegaram 2 cágados. É. Aí assim, Edvan, assim, uma pessoa que estava muito ansiosa para vir aqui na propriedade era a Dona Lina. É. Estava querendo muito vir. E a gente fez todo o esforço para que elas pudessem estar aqui conosco. E eu só agradeço. Que A Deus tia lhe Nena dê em também dobro. está vindo de longe conhecer aqui a propriedade, está gostando também. Está sendo. Tá sendo Tudo é no muito bom. dia, né? Tudo é no dia. Tudo tem o Tem seu certo. tempo e sua hora, né? Tudo tem seu tempo e sua hora. Já dizia mesmo um versículo bíblico. Pois é, aí nós estamos aqui reunidos agora nessa noite aqui, apreciando aqui também a parte noturna, né? Que também é muito bom, né? E apreciando assim essa fogueira que está acesa aqui no nosso terreiro, né? É uma fogueira bem nordestina, que são tradições nordestinas. Muitas pessoas ainda costumam assim reviver essa tradição, né? Que além das terras quadrilhas, né, aqui no Nordeste, né? O folclore é grandioso, né, Baiara? Aí assim, Edvan, nós mostra ali a churrasqueira ali, ó. Pois é, Tá esperando ali. a churrasqueira já está aqui, o senhor Edilson está preparando aqui, acendeu agora nesse momento. Ela está estralando. Ela está estralando aqui. Mas o senhor Edilson está aqui, o meu sogro, né, senhor Edilson? depois de uma Pai da Baiara. tarde de peixe cozinhado, Vai ter aqui uma alguns. carninha aqui para tirar o gosto, né? É isso aí. Ele vai assar aqui uma carninha agora pra gente saborear assim e comemorar esse momento assim dessa união, né? Que vocês, nós aqui estamos unidos aqui nesse momento, né? Que com a graça de Deus, né, estamos unidos e que depois de curtirmos aqui essa união, amanhã iremos para as nossas casas definitivas, né? Não é isso? Se Deus quiser que seja tudo em paz, né? Seja tudo em paz. E aí, Dona Lina? E aí como é que tá? Tá gostando mesmo? Muito, muito. Só resta agradecer mesmo a Deus e a todos vocês. Pois é, teve outro pessoal que não puderam vir, como o Chico Museu, né? Que não estava compromissado, né? Sim. E aí, por causa disso, aí outras pessoas também se compromissaram, não puderam vir, mas outro dia eles vão vir, que já vieram uma vez aqui. Com certeza. Fizeram essa visita aqui, porque nós já estamos com aquele laço de visita, né, Mayara? A gente visitou eles a primeira vez, e depois eles visitaram a gente, e depois eu fui lá. Aí o seguinte, aí, essa amizade, que é uma amizade muito bonita, que eu saí aí do meio das mulheres, né? Fiquei aqui afastado aqui, né? Porque vocês, graças a Deus, estão assim, muito unidas, sempre se falando, né? Pelo zap, pelas mensagens, né? O diálogo ele é frequente. Diálogo mesmo bem frequente, todo mundo se acompanhando, vendo, falando dos problemas e tentando resolver. Porque em alguns momentos que a gente está assim meio desanimado, aí de repente chega uma mensagem da Socorro, da Márcia, da Dona Lina, da Dani, vai chegar agora da Terezinha, da tia Nena. E aí aquele momento que a gente está assim, querendo assim desanimar em alguma coisa, de repente chega aquele bom dia ali que você não está esperando, aí já dá aquele ânimo, né? Aquela empolgação. Desperta novamente. Com certeza. E aí a gente fica compartilhando as experiências e está sendo muito bom, graças a Deus. A gente só tem mesmo a agradecer aqui a vocês por todo esse carinho, por todo esse apoio. Muito obrigada. Eu tenho que agradecer também. Eu digo igual. A recepção Recepção foi foi- maravilhosa, Olha, meu né? Deus. Tá sendo, né? Tá sendo. A recepção está sendo maravilhosa, mais tarde. No próximo capítulo. Mais tarde a gente vai dormir. Eu ia dizer igual a Dona Angélica Melo, né? Que eu vivia assim, toda vez que eu era chorando, toda vez que eu era triste, só numa luta, e aquela luta só deixa mais a gente estressada, né? Aí hoje, graças a Deus, apareceu
povo de Deus, para a gente ficar conversando, né? Passa áudio, passa mensagem, a gente liga, a gente fala, conversa. Quando pensa que não chega na sua Pois casa, é. né, dona? Aí chega gente também, aí esse celular de noite eu fico olhando. Aí pronto, isso aí melhorou muito para mim. Se distrai, a pessoa fica bastante Tirou distraída. muito isso aí, certeza. porque Né? eu não vivo quase só, que eu vivo com Deus, mas, e o povo, né? Aí pronto, aí isso me melhorou demais, é o que me conforta. Basta Deus. Que bom. Pois é, só tem a agradecer e só alegria. As pessoas, Com tipo, certeza. às vezes a gente tá desanimado, querendo desistir do canal, né? Aí vem aquelas comentários daquelas pessoas que gostam tanto da gente, gostam dos vídeos da gente. A gente grava um vídeo assim, acha que isso aí não vai dar nada não, mas as pessoas parecem que gostam tanto e incentivam a gente, né? E cada dia você tem mais vontade de Mais continuar também, e não né? desistir, né? Desistir, a gente pensa, ao mesmo tempo, não, eles gostaram, então eu vou gravar novamente. Então isso vai Porque, fazendo com que a gente tenha mais força e fique mais animado. porque você tem o prazer, né, de fazer, né? Isso. E eu digo pra agradeço você, demais. aproveitando que eu posso a oportunidade. Não desista, não pare de crer. Os sonhos de Deus jamais vão morrer. Essa é a minha metodologia do dia sempre. É a mesma coisa que eu falo pra você. A esperança é a última que morre. Então, não podemos desistir. Jamais. É uma coisa que você ama fazer e eu também, ele também. Ó, E a gente vê a desistir, né? questão assim, da gente, assim, depois que a gente começou a gravar, não é? A gente começa a se relacionar com tantas pessoas. Com tantas pessoas, pessoas boas demais que a gente não conhecia, que a gente não sabia que existiam, né? E aí também aí dá aquela força pra gente, né? Pra gente, não é, Mayara? A gente passa a se comunicar com tanta gente de várias partes do mundo, né? E a gente vê que eles estão gostando do que a gente está falando, do que a gente está mostrando, né? E ao mesmo tempo a gente fica saciado, né, com aquela amizade, não é, que vai só, né, que nasceu, que vai só crescendo, né? Isso é muito bom mesmo, né? Muito bom. Sedivan, e o mais interessante, o que eu fico mais feliz é quando tem pessoas que botam lá os comentários dizendo que estavam numa depressão, sabe? Tanta depressão. E aí, assim, eu comecei a assistir seus vídeos, a minha vida começou a mudar. E não só os meus, como a dos outros colegas, né, também. Aí eles dizem assim, nossa, totalmente diferente a minha vida. Essa vida de vocês aí, todo mundo feliz, alegre, todo mundo reunido. Esse dia a dia da roça, e de todos os outros lá. O pessoal diz assim, minha depressão já passou, outros dizem eu estou me recuperando. E então a gente fica muito, muito feliz por cada uma dessas pessoas que, graças a Deus, estão se recuperando, estão ficando bons, já ficaram, né? Que bom que eles gostam dos nossos vídeos e esses vídeos estão sendo remédio para cada um deles. Pois é, isso Melhor, né? isso é muito bom, né? A gente assim, tá aqui nessa união, assim, nesse momento bastante unido, um momento bem descontraído, né? Quer dizer, nós estamos aqui no calor dessa fogueira, né? Vendo aqui a chamazinha se levantar, né? A fumacinha também subindo, né? E sempre isso aí são as questões assim do passado, assim, que a gente ouviu falar muito das fogueiras que as pessoas faziam, né? E tudo, a fogueira do meu vizinho é maior do que a outra, e aí foi mais animada e tudo. E a gente está assim, revivendo assim, esse ato que muita gente deixou de fazer, né? Até mesmo pelas questões que as pessoas agora, muita gente já vive no meio, não vive mais no meio rural, já vive no meio assim, mais na cidade, né? Onde não é bem permitido fazer a fogueira, né? Só se for alguns cantos separados, porque realmente tem a questão da fumaça, né? Algumas pessoas não gostam, né? E realmente às vezes incomoda e tudo, mas aqui na área rural, a gente está simbolizando aqui, essa fogueira aqui, para poder mostrar para os nossos inscritos, as pessoas que estão assistindo o nosso canal, que o nosso Nordeste continua assim, prevalecendo assim, essa tradição bem antiga, né? Não é, Mayara? É isso mesmo. Hoje está sendo só alegria. O dia hoje foi muito produtivo, graças a Deus. Foi um dia mais de lazer mesmo.
E amanhã tem mais. Amanhã tem mais. Tem muita coisa. Amanhã, dona Lina, a gente tem o carneirinho aí pra comer assado, o carneirinho, né? Deve ser gostoso, com certeza. Mais pescaria também. É, pescariazinha também, né? A Márcia já ficou prometendo. 6 horas da manhã, vou com o senhor disse. O pai pra pescar. Amanhã sai, né, Terezinha? Vai peixe. Amanhã sai, mas eu quero Amanhã eu realizar pego meu... dela. Amanhã eu realizo meu sonho. Aí eu quero que vocês peguem pelo menos as piabinhas para o meu filho, José Davi. Né? Que é o prato predileto dele, é piaba assada. Né? Ele quase não gosta de comer, mas piaba ele é o prato predileto. Só me cobrando de vez em quando. Eu já fiz algumas pescarias aqui para ele. Já fiz até vídeo, né, e tudo. Ele gosta bastante de piaba, né? A gente pega aqui facilmente, com 1 litro, né? Ela sequinha é bom. Mas ele gosta assadinha de qualquer jeito. Até pega na hora ele come, viu? Come e acha bom. Pois acompanhe o nosso canal, que a gente está sempre preparando assim, um conteúdo muito bom, assim, para levar para você que é inscrito, que apoia o nosso trabalho e também apoia o trabalho dos nossos amigos, das nossas amigas aqui, que levam esse testemunho através dos vídeos, né, mostrando o dia a dia. Eu estava aqui conversando aqui em off aqui com a Socorro. Socorro, é tão bom quando a gente vê aqueles seus vídeos, você fazendo aquelas galinhas. Meu Deus, mas que coisa boa, fazendo bolo. E aí, de repente, a gente aprende a ter uma receita nova, que a gente não sabia. Eu tenho vários tipos de receitas, coisas assim que eu já aprendi, já vindo da minha avó, dos meus pais, né? Então eu quase não faço porque só eu e o meu esposo. Se ele viajar, fica só eu e o papai. Aí eu não faço só para nós dois. Porque nem energia a gente não tem, aí não tem como estar conservando, né? Então a gente só faz o basiquinho mesmo. Mas no dia que chegar a energia, eu vou ter mais coisas para mostrar. Com certeza. Pois é, né? A gente estava comentando até agora há pouco sobre a questão das fogueiras, que no passado, né? Não é, dona Lina? Tinha muita gente assim que tinha essa tradição assim, de passar fogo, né? Passar fogo. Isso aí, é uma coisa boa, né? Tem um maninho. As pessoas realmente tinham isso, né? Ficava. A amizade aumentava o ciclo de amizade, né? Era. Era muito bom. É muito bom assim. Aí quando se via, todo mundo vai ficar naquela alegria, né? Né? Mas já acabou isso aí, não Tem, agora a gente vê que os colégios ainda alguns colégios fazem as quadrilhas, né? Que para poder mostrar um pouco, né, essa tradição nordestina, que é relacionada também com fogueira, né? E tudo é relacionado, o mesmo mês e tudo é relacionado. Pois é, meu povo, pois vamos aqui se despedir do vídeo, né, Maiara? E quem quiser falar mais alguma coisa para a gente encerrar, né? Pois se você que ainda não é inscrito no canal de Vão Lustosa Nordestino, aqui com essas mulheres aqui, tão alegres, tão amigas, vamos se inscrever no canal, né? Não é só assistir o vídeo não, além de assistir, se inscreva no canal, é de Vão Lustosa Nordestino, curta, compartilhe com seus amigos e comente. E pessoal, né? Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.